Oi, primeiro ano, tudo bem com vocês? Tudo certo aí em casa? Como é que tá sendo nossas atividades? Tá tudo dando certo? Semana passada, a nossa atividade foi sobre construir o corpo de um animal utilizando outros animais, né? Nós utilizamos quatro animais para fazer um corpo só. Essa semana, a gente vai voltar a falar um pouquinho sobre os quatro animais que tem no vídeo da Zeropeia. Aquela animação que vocês assistiram há um tempinho atrás, todo mundo lembra? Apareceu o boi, o macaco, a cobra e a barata. Primeiro, uma barata ela cruzou, bateu um papo com o macaco e com o boi. Essa atividade a gente vai ter 2 semanas para fazer. Então, essa semana e a semana que vem. Mas o que que a gente vai fazer? Bom, eu vou deixar aqui no nosso sistema, na atividade dessa semana, 4 vídeos para vocês, que são as cenas dos animais da história da Zeropeia. Então, eu cortei a animação nas partes dos animais. E aí, vocês aí em casa vão ter que escolher um animal dessa história. Pode ser o boi, a barata, a cobra e o macaco. Escolheu esse animal, a gente vai assistir o vídeo da parte em que ele está conversando com a Zeropeia. E o que que a gente vai fazer? Esses 15 dias vocês vão ter para memorizar, para escutar várias vezes, essa conversa entre o animal e a Zeropeia. Junto com a conversa tem a música que estava no vídeo. Então a gente pode ver a letra da música, ver as posições, os movimentos que esse animal faz nesse vídeo, para a gente entender como é que é o corpo desse animal. Aí, na outra semana, a gente vai voltar a conversar sobre essa cena que vocês escolheram. Então é uma cena curtinha, onde um desses animais vai estar conversando com a Zeropeia. Todo mundo entendeu? Então, esses 15 dias a gente vai ter para assistir várias e várias vezes até a gente memorizar essa parte do filme. Combinado? Eu vou deixar também a história escrita para vocês lerem com a família de vocês. Então, chama a mamãe, o papai, quem tiver aí em casa e pede para ler essa história junto com vocês para ajudar a memorizar. Aí dá para a gente ler a história inteira e também só o trechinho do animal que a gente escolheu. Combinado? Então essa semana é só assistir os vídeos que tá aqui na nossa aula. Ok? Então, boa atividade e até semana que vem.